Coisa tá feia lá fora, hein? O exército do cavaleiro tá por toda Gotham. Posso cuidar disso. Espero que esteja certo. Isso é loucura. Não. Não vai rolar. Você não vai botar a gente aqui, Bruce, de jeito nenhum. Vai ser tipo uma piada sem graça. Dois colegas malucos, uma cela de quarentena. Eu conheço bem a comédia, Bruce. Harry Adams, atual diretor da McCallum Academy, uma das escolas mais prestigiadas de Gotham. Você teve sorte, Bate Aberração. Desta vez, o Golias está pronto.
você e eu, morcego. Mano a mano. Cara a cara. Maluco contra maluco. O Golias voltou. Mais forte do que nunca. Vou me divertir muito com você. Não conseguiu resistir, morceguinho? Ah, olha só pra mim. O rei nunca foi tão bonito. Ah, eu andei pensando numa musiquinha só pra você, Batman. Acho que você vai gostar. Pa-pa-pa-ra-pa. Ha! Vamos lá. Vamos, morcego. É hora do show, cara. Sabe, você ficaria ótimo no palco. Você e eu, a gente arrasaria. É, arrasaria mesmo. Fala sério, a gente ia cair matando. Matando! E você ia gostar, não ia? Porque você é doente como eu. Como todos nós. Você quer me ouvir cantando? É claro que sim. Eu só preciso de uma plateia. E câmeras. Eu adoro as câmeras. Você ainda vai ser fã do carisma. É bom te ver, morcego. Sentiu saudades? Eu sei que sim. Já tá na minha vez de testar no Robin? Vou mostrar para ele como se tira sangue. Olha, Batman, esse tal de Robin, ele é um amador, um bebezão. Ele não te merece, morceguinho. Ele nunca se preocupou com ninguém na vida. Além disso, você tem a parceira ideal aqui. Eu provarei isso pra você. Robin e eu lutaremos. E o primeiro que arrancar os olhos do outro fica com o posto de seu melhor amigo. Ele concordou com isso. Eu perguntei. Quando me jogou aqui dentro, pensei que pelo menos iria me torturar, morcego. Sabe, usar dama de ferro ou brincar com um parafuso. Mas tentar me curar? Isso sim é cruel. Christina Bell, uma executiva nas indústrias Queen. Ela foi exposta ao sangue do Coringa durante uma transfusão após um aborto espontâneo. Tinha certeza de que contaria pra ele. Seria honesto, como foi com o Gordon. Ah, mas você percebeu. Por que machucá-lo agora se eu posso destruí-lo depois? Um clássico do Coringa. Alguma coisa realmente linda está acontecendo, morcego.
Eu dei uma fuçada nessa sua cabecinha de morcego e parece que você realmente acredita nessa bobagem de cura. Ah, Bruce, esquece a cura. Tem que se concentrar em acabar com o Cavaleiro de Arkham. Vai ser seu último ato. A última coisa boa que você fará. O alarme foi disparado na agência do Banco de Gotham em Drescher. O bando do Duas Caras está se arriscando, senhor. As coisas vão mudar quando o Batman sumir do mapa. Aqueles super dementes não sabem o que espera por eles. Pinguim, Duas Caras, Charada, Arlequina, todos eles. Antes do Batman, a gente não precisava se esconder na barra de saia de dementes como esse. E quando eliminarem ele, a gente vai estar livre de novo. Você trabalha para o Charada. Então fale comigo. É tudo que sei. É suficiente. É o Batman. Vamos pra lá agora mesmo.
bando do Duas Caras está se arriscando, senhor. Vai para a cadeia, Lynx. O espantalho me prometeu, Gotham. Um pavio para minhas chamas. Você não vai sumir de novo. Deixa as chamas comigo, Batman. Me deter, Batman! Só sobrarão as cinzas de Gotham ao amanhecer! Mais um encontro com o Vagalume, senhor. Atacando outra vez os postos dos bombeiros. Pode ser que ele encare o trabalho como algo pessoal. Monitore os outros postos, Alfred. Me avise quando ele atacar.
fato é que o morcego tá trabalhando com a Hera. Ela me fez lavagem cerebral no asilo e eu ainda não consigo nem pisar na grama sem me sentir culpado. Atrás dele! Pegar você vai ser divertido, Batman! Esmague a cara dele. Disparado na agência do Banco de Gotham em Drescher. O bando do Duas Caras está se arriscando, senhor. Ai, meu Deus, o que ele está fazendo? O que ele está fazendo? Ele está na cola. Continua acelerando. Destruídos. Dizem que a ilha está segura. Ótimo trabalho, Batman.
polícia perdeu mais um tenente. Agência do Banco de Gotha em Drescher. O bando do Duas Caras está se arriscando, senhor. Você vê o que aquela coisa faz, né? O Batmóvel não pode navegar automaticamente até esta área.
Batman não é nada. Ele precisa se testar direito contra soldados de verdade. Certo, rapazes, vamos! Vamos ficar ricos depois que o Harvey pegar sua parte. Bem, suas duas partes. Meu ataque será abafado pelo barulho do alarme. Não preciso ser sutil. É melhor morrer, morcego. Olha o que aconteceu com a gente. Enquanto você apodrece na cadeia. Coroa! Eles estão punidos no seu lugar. O campeão tirou coroa. Avisaremos a sua esposa. É isso aí. Eu tô vendo o Batman, ele tá aqui. Ele tá embaixo da gente, ele tá usando as grades de chão. Então para ele, explode tudo.
Chega, ele quebrou meu braço. Mira de ouro. É o Batman, ele tá aqui. Outro homem. Vai ficar tudo bem, cara. Só não parem agora. Coroa de novo. Isso significa dois tiros em cada um. Eu tô vendo o Batman! Ele tá aqui! Com a moeda não se discute, Batman. Continue trazendo a crânia. Logo acaba aqui. Não posso fazer isso ainda. Depois disso, vou me aposentar. Mas vou roubar um banco com gente dentro. Cara, a gente pode se aposentar. Cada vez que o morcego pegar um de vocês, nós vamos jogar a moeda. O campeão tirou coroa. Avisaremos a esposa. É o Batman, ele tá aqui. Diz por que essa porcaria não tá atirando? Calma, esqueçam. Eu tô vendo o Batman, ele tá aqui. Perdi ele de vista, ele foi pra lá.
cara. Vai que o destino resolve ajudar. Coroa, com a moeda do Discord. Vamos, vamos. O Batman fechou o portão! O Batman fechou o portão! Ele não vai tirar o pote! Outro homem no chão, ele não vai nos pegar! Fica longe, morcego! Ou vou estourar você! O destino ficou ao seu lado, amigo. Seu cara. Era pro morcego estar ocupado. Coroa. Se o destino deseja um massacre, queis, cavalheiros, está na hora com fome. Que tal ganhar dobrado hoje à noite? É fácil. Matem o Batman! Duas caras cortou o alarme. Preciso ficar em silêncio. Ouvi alguma coisa. Aqui! Ele vai querer subir ali! Atirem! Ele passou! Harvey pode se sentir mal com isso, Batman. Mas vamos convencê-lo. Cavalheiros, está na hora do fogo. Que tal ganhar dobrado hoje à noite? É fácil assim. Matem o Batman! Duas caras cortou o alarme. Preciso ficar em silêncio. Isso é... Esse cara está morto? Vou derrubar ele e ver o que está errado. Começou, rapazes. O grande maluco ataca novamente. Tenta de novo, Batman. Quero ver. Certo, homens. Cada vez que o morcego pegar um de vocês, nós vamos jogar a moeda. Cara, sua família será indenizada enquanto você apodrece na cadeia. Coroa! Eles estão punidos no seu lugar. O campeão tirou Coroa. Avisaremos a sua esposa que você sente muito. Não posso fazer isso ainda. Tá tudo ótimo. Tô tentando não levar uma surra. Eu digo pra ir. Quem tá comigo? Mantenha calma, galera. A gente não pode se separar, beleza? Mostra a cara! O que tá fazendo? Vai saber onde estamos! Ótimo! Pode estar cheio! Ele foi embora! Ele fez de novo! Perdemos mais um! Ei,
Será que vai ficar com pena da gente? Tá maluco? Ele adora fazer isso. Custa nada fazer ele se sentir bem, hein? Devia trabalhar com vigilantes. Você me prometeu que em um ano teríamos acabado com o crime em Gotham. Eu algum dia fiz parte do plano? Ou servi apenas de distração? Um advogado bonitinho. A máfia poderia canalizar seu ódio enquanto você acabava com eles. Última chance. Saia do caminho. Ou eu mesmo lido com você. Ash, o banco de Drasher está seguro. Mande um carro para seus homens de Dent. Certo. O Batmóvel não pode navegar automaticamente até esta área. O espantalho não vai... funcionar essas... Vou voltar para o orfanato. Celina está esperando. Nem posso imaginar como o jogo cruel o Sr. Nigma preparou para o senhor e a senhora Kyle. Isso vai doer!
Não, Robin não é filho do Batman. O cavaleiro que disse. Então é confiável. Como você está? Não dá pra culpar a diversão. Eddie acabou de me contar as 13 inovações que o permitiram montar essa coleira com o explosivo plástico personalizado dele. Deve estar honrada. Disse o quê? Sua motivação? Vamos, a próxima sala das charadas nos espera. Depois que você acabar de arrumar o traje novo, a gente pode descobrir o que tem atrás da porta número 2? Vamos, Batman. Essa coleira não vai sair sozinha. Só se ela explodir. O que é? O que é? O que é? Quando uma porta leva a lugar nenhum. Quando você tenta abri-la cedo demais. Cedo demais. Saudações aos meus participantes fantasiados. Seu próximo desafio é simples. Guiar uma carga elétrica até o seu destino. Espero que a quantidade variável de pressão não atinja vocês. Ah, outra. Qual é o problema do Ed? Narcisismo fanático, egocentrismo, megalomania e compulsão obsessiva grave. Obrigada. Não tem porquê. Thank you.
contrápedos vão mais longe quando piso nas plataformas. Velho, talvez esteja na hora de adicionar uns furos no cinto de utilidades. Ai, não me desculpa. Dar espaço. Meus parabéns à dupla de dementes. Sua chave os espera. Oh, mas o que é isso? Um piso eletrificado? Piso eletrificado? Vai você. Você me deve essa desde Arkham City. Minha nossa, você já descobriu? É melhor pegar logo a chave e continuar seu caminho. Ah, essa foi fato. Ah, é um truque. Conheça a segunda geração dos meus aliados androides. Construí uma variante especificamente adaptada para cada uma das suas habilidades duvidosas. Deixe os azuis comigo. Mais de onde veio o Batman, construindo uma linha de produção altamente eficiente.
Sabe de uma coisa? Eu fico feliz por ter resolvido esta charada. Ela deixa você um pouco mais perto da charada que irá matá-lo. O Ed te odeia mesmo, não é? É um narcisista com... não deixa ninguém ganhar. Nossa, se vocês tivessem se conhecido numa situação diferente... A obsessão dele está piorando. Está indo atrás dos meus aliados. Aliada? Depois disso, acho que deveríamos voltar para associada por um tempo. Isso não foi nada, Cavaleiro das Trevas, nada. Um novo teste o aguarda perto da Divinity Church. E eu também estou aguardando. O Coringa morre, leva metade dos criminosos de Gotham e fica meses sem saber de você. O que é isso? Estive ocupado. Sei que vocês eram próximos, mas você precisa voltar, conhecer novos maníacos. Não pode sofrer para sempre. Ele deixou pontas soltas para trás. Selina, onde estava na última sexta-feira, entre meia-noite e uma da manhã? Doando sangue. Não, não. Sendo voluntária. Por quê? Ocorreu um roubo no Museu de Gotham. Uma joia valiosa foi roubada. O quê? Não. Quem faria uma coisa dessas? Devolva. Olha, se você estivesse preso e eu passasse por um dos percursos do Ed, eu entraria lá, entendeu? Se você estivesse aqui, eu estaria fazendo os percursos, provavelmente. Notícias, morcego. Eu estava passeando pelo inferno. Você sabe, né? Me matou e me mandou pra lá. E adivinha quem eu vi por ali? Isso mesmo. Sua namorada morta. Talia al Ghul. Não se preocupe. Eu perguntei e ela não liga se a gatinha der umas arranhadas na sua carcaça velha. E ela também disse... Ai, ai, isso é um tiro no meu externo ou um coração partido? A criatura está se escondendo. A entrada da estação Urban Rail foi dominada pela milícia. Vou reivindicá-la. Thank you.
Não, Cavaleiro das Trevas. Isso não é um interrogatório. Isso é o que acontece quando você ataca meus homens. Você perde. Charada pegou a mulher gato, bem feito. Aquela desgraçada ganhou minha cara em Arkham City. A criatura está se escondendo. Quando aparecer, estarei pronto. A entrada da estação Urban Rail foi dominada pela milícia. Vou reivindicá-la. Não posso fazer isso ainda. Espera a chance de te pegar, Batman! Tem peito. Só sempre. Pra cima dele!
uma chance era venenosa, só uma. O amor das plantas não vai se aliar ao Batman. Preciso localizar o comandante e neutralizar o ponto de verificação. Independente do que aconteça hoje à noite, rapazes, quero dizer que foi o melhor Halloween de todos.
de outrem. Mais rápido da próxima vez, detetive, ou falhará de novo. Trevas devagar. Thank you.
rápido da próxima vez, detetive, ou falhará de novo. Da próxima vez, ou falhará de novo. E o que será que faz com os gatos? Não vou ficar pra descobrir. Uma fortificação da milícia foi posicionada ao norte da Meagan Island. Acham que estão em segurança. Estão errados. Preciso encontrar o comandante e acabar com isso.
sabe lutar! É hora de... Não posso eliminar a arma da torre de observação. O que será que o Espantalho planejou fazer com aquela máquina? Posso eliminar a arma da torre de observação. Não posso eliminar a arma da torre de observação.
Você já pensou que tudo isso pode ser tipo uma experiência psicológica? Que a gente tá se servindo de peão no tabuleiro de algum maluco? Não? Não, beleza. Eu também. Vocês podem ser os próximos, preparem-se! Decepcionado, ela é venenosa. Você poderia ter visto uma Gotham onde as pessoas têm medo, mas em vez disso, escolheu essa aliança absurda. Você é imune à minha toxina, Hera, mas quando eu te encontrar, você sentirá medo. Dispositivo de precipitação para ativar.
Precisamos encontrar a Era Venenosa, ordens do Cavaleiro. Ninguém disse que a gente ia enfrentar meta-humanos. Não fala assim, faz parecer normal. Ela é só uma aberração. Se eu conseguir o chip de comunicação dentro daquele drone retransmissor, posso desativá-los. O chip de revezamento deixará os drones temporariamente sem visão. Isso será suficiente para eliminar as duas torres de radar. Preciso destruir o radar antes que o drone seja ativado novamente. Esses idiotas acham que isso aqui é o quê? Parece inteligente para mim. Isso resolve a questão da primeira torre de radar. Espero que você... Quero arrancar o couro do filho.
quando você o viu. Quem teria pensado? O grande Batman com medo do seu próprio reflexo. Como você se sente sobre esse pseudo-morcego de Arkham. Também me sinto assim sobre aquelas imitações baratas de Coringa que você tem no estúdio de cinema. Só pode haver um Coringa, morcego. E sou eu. Quer dizer, você. Tá bom, a gente. É hora de fazer a coisa certa. Massacrá-los e purificar o conjunto genético do Coringa. Se candidatar, e mesmo que fosse, você quer ter um nerd milionário no controle? Ele falou uma
duas caras apareceu. O cavaleiro disse pra gente ficar longe. Posso usar o invasor remoto para deixar a arma guiada sem visão. Alfred, já cuidei do radar. Agora só temos o fator trivial do lança-mísseis de longo alcance. Se o senhor cuidar disso, envie o Batwing para examinar o dispositivo de precipitação. Estou indo para lá. Perdemos o segundo radar. Ele passou pelas armas guiadas. Como isso é possível? É só manter o lança-mísseis seguro. Eu controlo o céu. Você sobreviveu a tudo que eu fiz com você pra morrer agora, desse jeito?
subestime ele. O cavaleiro fica falando isso. Vocês respeitam demais o morcego. Você acha que ele durou até agora por sorte? Acho. E ele está prestes a acabar. Ei, onde você está, morcego? Agora só tem que dar um jeito de pegar você. Eu já tive que participar do meu próprio funeral. E agora preciso passar por tudo de novo? E esperam que eu agradeça. Você acha que ele durou até agora por sorte?
está prestes a acabar. Atenção, tô recebendo um sinal aqui. Pode ser um Batman. Todo mundo de olho aberto enquanto eu procuro uma indicação. Droga, o sinal sumiu. Ele pode estar em qualquer lugar. Onde a parede foi? O que pode ter feito isso? Que droga é essa? Vou dar uma olhada no cara que o Batman apagou. Cadê ele? Aqui! Eu tô aqui! Começou, ele tá se aproximando da gente. A gente sabia que ele tava aqui, como isso? Esse cara se descuidou. Não siga o exemplo dele. Deixa o cara, não podemos dar bobeira! Estão sendo caçados. Já perderam um cara. Reagrupem e mostrem pro Batman quem são os predadores. Droga, tá pegando com essa porcaria! Por aqui, vem pra cá!
que o Batman apagou. Coitado. Como ele conseguiu pegar outro? Ah, como eu vou parar aqui? Mercenário caçando um herói. Tô sem pressão de ir. Isso ajuda. Pode ter sido um morcego, mas ele já foi embora. Que desgraçado! De novo, não? Quando eu colocar minhas mãos naquele mirado, eu vou quebrar um osso de cada vez. Não, se eu pegar ele antes. Tá escutando, Batman? A gente vai te destruir. Tô recebendo sinal de novo. Não dá pra ajudar ele agora. Temos que se espalhar pra se vingar. O sinal sumiu, droga! Acabem com aqueles pontos de observação! Em movimento, pegamos ele e matamos o desgraçado. Eu não queria que terminasse assim, Batman. Esperava que você fosse lutar mais.
Perdemos de vista. Veja se temos baixas. Olha pra esses caras. Ele tá pegando um por um. Não podemos perder mais nenhum homem. Ele é muito rápido. A gente não tem a menor chance. Deixa o cara. Não podemos afogar. Se prepara pra queimar, Batman. Lançando carga! A blindagem do lança-mísseis é grossa demais para ser atravessada. Preciso de alguma coisa com mais impacto. Está protegido por um escudo. Posso abaixá-lo na sala de controle. Ficarei na sala de controle e trarei o carro remotamente. Não posso deixar a milícia entrar aqui e reativar as defesas. Alfred, preciso que baixe as pontes. Claro, senhor. Vejo que está aproveitando bem o sistema de orientação remota do Batmóvel. Senhor, o Batman está baixando as três pontes para Founders Island. Ele vai trazer o carro para destruir o lança-mísseis. Mande a equipe de ataque Delta para o alvo agora. Sim, senhor. E o Batmóvel? Ative o Esquadrão Cobra. Use até gastar.
esconder. Eliminar os tanques é minha prioridade. Vou cuidar do lança-mísseis depois. Sinal do inimigo. Não quer dizer nada, ele tá lá. Pode confiar. O Batman tá em Thrasher. Peguei ele. Se eu estivesse no comando, isso não teria acontecido. Senhor, o Batman está baixando os três pontes para Founders Island. Ele vai trazer o carro para destruir o lança-mísseis. Mande a equipe de ataque Delta para o alvo agora. Sim, senhor. E o Batmóvel? Ative o Esquadrão Cobra. Use até gastar. Destinada para você, Batman. Não tem nada aqui. Ele foi embora. Volte a patrulhar. Eventualmente ele vai vacilar. Perdemos uma cobra. Mantendo o padrão de busca. Status da Delta, sargento. Chegando, senhor. A cerca de 2 quilômetros do local do alvo.
armas, Batman, não você! Suporte próximo. Vou despachar. Sabemos onde você está, Batman. Não vai sair dessa sala de controle vivo. Tanque Cobra abatido. Mantendo a formação. Senhor, não acho que 5 tanques bastem. Estão seguindo para o local do alvo. Você está preso, Cavaleiro das Trevas. Você tem que lutar bem, mas está na hora de perder. Hora de eliminar o lança-mísseis. Você chegando quando ainda estavam longe. Essas orelhas pontudas não são enfeites, sabia? Senhor, o lança-mísseis está seguro. Enquanto controlarmos o céu, ele nunca encontrará. Ótimo. Ainda estamos no prazo. Estamos entrando na fase final. Sua paciência será recompensada em breve. Ele não saiu. Estava sendo vigiado. Sempre tem um jeito. Entendido. Ele sumiu, senhor. Ele. Parece que o morcego se assusta fácil. Estava ansioso para meter uma bala na cabeça dele. Ele consegue derrotar todos vocês, lembre-se. Não desliguem nem por um segundo.
Procurem melhor. Ele não pode te salvar. Quem é você? Ainda não, cavaleiro. Olhe pra mim enquanto morre, Batman. Olhe pra mim. Acabou, herói. Adeus.
tocar agora. Cavaleiro de Arkham, me diga que tem um nome. Não, senhor. Dos poucos pacientes do Asilo Arkham que não foram recapturados e enviados para Arkham City, nenhum parece capaz de organizar e liderar um ataque destes. Ele não é um fantasma, Alfred. Ele foi treinado e tem um ódio. Amplie a pesquisa e inclua qualquer um que tenha sido levado para o asilo por minha causa. Senhor? Você me ouviu? São muitos indivíduos, senhor. Eu sei, Alfred. Confio nas suas habilidades.
isso é o que acontece por apostar tudo no preto. Cavaleiro de Arkham, me diga que tem um nome. Não, senhor. Dos poucos pacientes do asilo Arkham que não foram recapturados e enviados para Arkham City, nenhum parece capaz de organizar e liderar um ataque destes. Ele não é um fantasma, Alfred. Ele foi treinado e tem ódio. Amplie a pesquisa e inclua qualquer um que tenha sido levado para o asilo por minha causa. Senhor? Você me ouviu? São muitos indivíduos, senhor. Eu sei, Alfred. Confio nas suas habilidades. Não tem nada.
Preciso destruir o lança-mísseis. Você acha que pode me superar? Você acha que eu sou como os outros? Alfred, o lança-mísseis do Cavaleiro de Arkham foi destruído. Estou chamando Batwing para começar a procurar o dispositivo. Quando terminar, envie os resultados para a Torre do Relógio. Ah, chega de brincar de soldado e vamos nos divertir de verdade. Pode, sei lá, investigar alguma cena do crime ou ir brincar de caça-tesouro com o Charada. Depois eu vou dar umas batidas por aí com o Batmóvel. Eu prometo que eu devolvo o controle do seu corpo quando minha vez acabar. O Cavaleiro de Arkham já matou o morcego? Ele só fala. Estou indo para a Torre do Relógio, Alfred. Envie os dados do Batwing assim que a análise terminar. Entendido, senhor. Tive o cuidado de ver o próximo desafio está no qual Divinity George Arthur, detetive. Para que você possa orar por ajuda.
Identidade confirmada. Alfred, obtenha as imagens do leitor do Batwing. Certamente, senhor. Como pode ver, a Batwing completou a varredura orbital em Founders Island, mas ainda não há sinal do dispositivo de precipitação. Irei, é claro, informá-lo de qualquer alteração na situação, mas eu... Senhor, um momento. Eu estou recebendo uma transmissão de emergência dos estúdios de cinema. Batman, espero que você ouça isso. O estúdio de cinema está sob ataque. Robin está em perigo. Preste muita atenção. Aquela sala precisa ser trancada. Nenhum infectado pode sair. Claro. É só me dizer... Harry! Você já falou demais! É. Olha quem chegou tarde pra salvar todo mundo. Tudo bem, Bate-Cérebro? Já faz tempo. Arlequina. Então você se lembra de mim? Estranho, já que você matou a única pessoa que eu amei na vida. E eu descobri que você está escondendo uma nova geração inteirinha de coringas. Eu sei disso. Muito estranho. Não faça isso. Não são estáveis. Ah, eles não são estáveis. Você devia se olhar no espelho de vez em quando. Alfred, preciso ir até o estúdio de cinema. Seja rápido, senhor. A senhorita Quinn é claramente instável. Robin pode estar correndo perigo. Falei que a gente deveria ter acabado com aquele bando de cópias baratas. É melhor eles não matarem o Robin. Eu tive essa ideia primeiro. Bloqueio da torre do relógio. Autorização Batman.